Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Tânia do canal YouTube Aprenda Nó de Crochê. E eu vim hoje para vocês ensinar essas duas florzinhas bem fácil e rápido de fazer. Olha como que fica bonitinho, ó, tá? Fica bem delicadinho e dá um efeito bem bacaninha no seu trabalho. Bora aprender? Então, vou começar a fazer a florzinha. Deixa eu fazer uma outra explicação para vocês. Eu fiz a florzinha do meu coelhinho aqui, ó, que é um porta-guardanapo. Eu fiz com o fio Charme, usei agulha número 2. E no nosso caso, como é só um exemplo, eu vou usar o fio Duna, né, com agulha 3,5, tá? Você vai usar o fio de acordo com o seu trabalho e o tamanho da agulha também, tá? Então, eu vou começar aqui com 15 correntinhas com agulha 3,5, tá? Ó, agulha 3,5. Você pode usar amigurumi. Amigurumi, eu uso agulha 3, 2,5, tá? Então, dependendo do seu trabalho, como eu falei. Como é um exemplo aqui, eu vou começar com 15 correntinhas. Deixa eu ver quantas correntinhas que eu fiz. 15 não, vou fazer 16, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Por que que eu fiz 16? Porque como eu vou fazer ponto baixo, eu vou começar na segunda correntinha, ó. Eu vou fazer ponto baixo aqui, então não começo nessa primeira corrente, sempre na segunda, ponto baixo. Ó, um ponto baixo, que eu vou fazer agora, mais outro ponto baixo, no, na mesma correntinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer dois pontos baixos em cada correntinha, até o final dessa carreira aqui, ó. Mais um ponto baixo nessa corrente, mais não, um ponto baixo. E mais um ponto baixo. Vou fazer dois pontos baixos em cada correntinha. Eu já volto em seguida para vocês verem como é que ficou. Pronto, terminei essa carreira de fazer dois pontos baixos em cada correntinha, totalizando nesse caso 30 pontos baixos, tá? Então, ó, esse fio do rolo. Esse fio aqui foi logo do início, quando eu fiz a correntinha. E esse é fio do rolo. Eu vou deixar um pouquinho mais longo pra gente costurar. Eu vou cortar. Vou passar ele na agulha pra gente costurar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma enroladinha nele aqui, ó. Pegando ele aqui, colocando ele no centro, ó, vou dar uma enroladinha. Ah, esqueci de puxar esse fio aqui, peraí, desculpa, gente. Esqueci de puxar o fio aqui, ó, que é, esse é o fio do rolo, que é o fio do rolo, tá? E o fio do início é esse aqui, o fio do rolo é esse que eu acabei de cortar. Então, eu vou passar o fio na agulha, tá? Pra gente costurar a florzinha. Você vê que é super fácil, simples. E é um detalhe que deixa o teu trabalho bem delicado. Acho que vale a pena fazer esses detalhes, né? Ele realça, né, o seu trabalho. Ó, e eu vou costurando de lá pra cá. Tô pondo agulha em qualquer ponto da florzinha, tá? Só pra ele não escapar, ó. Eu coloquei agora quase no miolo, né? E deixando esse fio da corrente. Agora eu vou pôr aqui no miolinho, pra garantir. Pronto. Ó, ele ficou firme. Com essa sobra desse fio, você vai costurar no seu trabalho, tá? E eu acho que ficou bem delicadinho. Agora, eu vou fazer essa folhinha que tem aqui do lado, tá?
Olha como ficou delicadinho. O trabalho fica bem mais bonito. Uma coisa simples que vale a pena fazer. É esses pequenos detalhes que dão charme no trabalho. Agora nós vamos fazer a folhinha. Vou virar atrás da florzinha. Vou introduzir minha agulha em qualquer ponta aqui, tá? Coloquei atrás da florzinha minha agulha. Vou puxar esse fio aqui, ó. Por trás da florzinha, ó. Fiz uma laçada. E eu vou pegar os dois fios juntos, vou fazer uma correntinha aqui, ó. Eu peguei esses dois fios para ele não soltar. Então, agora eu volto só pegando o fio do rolo. Então, vou fazer. Eu fiz uma correntinha, vou fazer mais três, que são quatro. Um, dois, três, quatro. Eu vou fazer um ponto alto aqui, ó. Um ponto alto, pegando nesse primeiro ponto que eu fiz aqui, ó. Esse aqui de baixo. Dou uma laçada. Pego dois e pego dois. Fiz o ponto alto, ó. Fiz as correntinhas e o ponto alto aqui. E eu vou fazer aquele ponto picô. O ponto picô são duas correntinhas e o ponto baixíssimo, pegando nessa primeira correntinha que nós fizemos, ó. Vou introduzir a agulha aqui, vou puxar e já sai nesse aqui, ó. Fiz um ponto baixíssimo. Quer dizer, esse aqui é o picô. Aí eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Eu volto novamente aqui nesse primeiro. Nessa correntinha que eu fiz com duas. Com os dois fios, ó. Eu fecho, faço ponto baixíssimos aqui. Ponto baixíssimo. Pronto. Que vai se ajeitando. Deixa eu virar para vocês verem. Ó. Ficou meio confuso, né? Fiz uma folha. Deixa eu cortar o fio aqui. Para vocês verem como é que ficou. Se vocês não entenderam, volta o vídeo para vocês assistir quantas vezes vocês quiserem. Aí que eu faço? Sobre esses dois fios, vou dar um nó para eles não soltarem. Tá vendo? Você vai ajeitando, ó, formou uma folhinha, tá? Aí vocês vou dar mais um nozinho, ou se vocês também quiserem costurar para ele ficar mais fino, pode costurar aqui atrás da florzinha, né? Vamos costurar? Deixa eu mostrar para vocês como é que ficou. Deixa eu pegar minha agulha aqui. Já ponho os dois fios juntos aqui e a gente dá uma costuradinha. Você pode fazer em qualquer ponto da florzinha aqui atrás, tá? É só para ele ficar mais firmezinho. Deixa eu puxar aqui esses dois, porque um tá mais curto e o outro tá bem alongadinho, né? Ó. Aí a gente pode cortar. Pronto. Aí depois você corta o fio. Tá? Ó, como ficou bonitinho. Aí depois, na hora de você costurar, você só pega essas duas de rosa para você costurar. Aqui você pode cortar, né? Que não tem mais necessidade. Ó, como ficou.
Ou se você também pode colocar duas folhinhas, né? Em vez de uma, você pode colocar duas folhinhas. Como que ficou aqui no meu caso? Eu coloquei uma folha em cada florzinha aqui, tá? Ficou uma gracinha, né? Ó. Então, vocês fazem a flor do tamanho do seu trabalho, tá bom? E agora eu vou explicar a próxima florzinha. Agora eu vou ensinar vocês a fazer outra florzinha, que é bem simples e fácil também, ó. Vou fazer um anel mágico. Vou puxar aqui, ó. Vou começar com duas correntinhas, tá? Então, fiz uma e duas. Eu vou fazer um ponto alto aqui, que eu dei a laçada, vem por baixo, puxo a alça. Então, vou laçar uma e duas, que são ponto alto. Vou novamente fazer outro ponto alto. Pego duas e pego duas. Então, o que que eu fiz aqui? Eu comecei com duas correntinhas, dois pontos altos, e eu vou fazer mais duas correntinhas, uma e duas. E eu termino com um ponto baixíssimo. Eu dou a laçada por trás aqui do anel mágico, eu puxo, puxo até a correntinha. Pronto. Eu fiz uma pétala, ó. E nós vamos fazer essa sequência mais quatro vezes, né? Porque eu já fiz uma, então no total seriam cinco, né? Mas como eu já fiz uma, eu vou fazer mais quatro sequências. Então, deixa eu puxar aqui para fechar um pouco mais o meu anel mágico. Mas sempre pegando esses dois fios aqui, tá? Eu fechei demais agora. Puxei demais. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Vou fazer novamente a corrente, duas correntes, uma, duas, dois pontos altos. Um ponto alto, segundo ponto alto. E duas correntinhas. Um, dois. E eu faço um ponto baixíssimo aqui no dentro do anel mágico, ó. O ponto baixíssimo meio chatinho, né? Ó, pronto. Eu já fiz duas pétalas. Tá? Eu vou fazer mais três pétalas e eu já volto em seguida. Eu fiz a sequência, né? Então, ó, ficaram cinco pétalas e esse aqui eu não terminei ainda. Então, vou terminar para vocês darem uma olhada. Então, essa última pétala eu vou também terminar com um ponto baixíssimo, ó. Pronto. Terminei com ponto baixíssimo. Eu vou cortar o fio do rolo, né? Que é esse aqui. Vou puxar. E agora, vou puxar aquele fio do anel mágico, ó. Pronto. Olha como fica bonitinho. Você vai ajeitando. Eu acho que fica uma gracinha essa florzinha também. Para vocês também pôr nos bonequinhos. E eu dou um nozinho aqui. E vocês também pode dar. Fazer com fio mais grosso, né? E você pode dar de brinde, né? Para os seus clientes. Eu acho que fica muito bacana isso. Uma coisa delicada e o cliente com certeza vai adorar, tá? Então, ficou essas duas dicas, essas duas florzinhas que nós fizemos. Ó, ficou bem bonitinho para vocês fazerem aplicação nos seus trabalhos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Não esqueça de curtir, compartilhar com seus familiares e os seus amigos.
Se inscrevam, ative o sininho para receber a notificação de novos videoaulas. E até a próxima!